Tarobá Esporte de volta para falar que hoje é dia do quê? Da alegria ou não para Coritiba e Maringá. As duas equipes começam a disputa da fase semifinal. E o time da capital tá apostando num cara que já foi jogador do Barcelona e hoje tá tentando voltar a jogar bem. O Coritiba divulgou a lista dos jogadores relacionados para o jogo contra o Maringá. É fora de casa pela semifinal do Campeonato Paranaense. A principal novidade ficou pelo corte do atacante Zelov, que segue em tratamento médico com dores na coxa esquerda. Sem ele, quem deve ganhar o posto de titular na partida deve ser Keirson. Ontem ele já começou o coletivo no grupo principal, formando dupla com Rony. Após um começo de ano em que não convenceu jogando no time reserva do Coxa, Keirson ganhou uma nova chance no último jogo contra o Rio Branco. Ele entrou no intervalo e fez o segundo gol no ano. Eu sou um cara que se cobra muito, sempre chego antes dos treinamentos. Sei que muitos às vezes acabam não entendendo que existe um tempo para que eu possa estar 100%. E a cada partida eu me sinto muito bem, me sinto à vontade. E principalmente com fisicamente, né? Principalmente que isso que é importante para um atleta. A outra novidade no time deve ser o meia Norberto. O técnico Dado Cavalcante vem cobrando dos jogadores que não repitam a mesma atitude do jogo anterior, o 2-1 sobre o Rio Branco, em que o Coritiba entrou sonolento em campo e saiu atrás no placar. Totalmente desnecessário o desgaste que nós tivemos em todos os sentidos por conta do nosso primeiro tempo. Desgaste físico, de ter que buscar o placar, buscar o resultado, de buscar a vitória. Desgaste emocional, de estar correndo atrás de um resultado negativo na nossa casa, que nós não perdemos ainda, só tivemos um empate. O desgaste com o torcedor, que naquele momento também não, de certa forma compreensível, começou a criticar o time pelo fato de não ter jogado, não ter entrado em campo.